A mãe e a avó da Maria Valentina, de apenas 6 meses, procuraram a nossa produção para pedir ajuda no tratamento da recém-nascida, que foi internada no HGE com pneumonia, mas tem apresentado problemas no coração. A questão é que o diagnóstico só pode ser confirmado com esses exames. E são justamente esses exames que não são realizados pelo Hospital Geral do Estado. A Maria Maciel nos explica todo o sofrimento que essa família vem enfrentando e o desespero para conseguir os exames. Vamos saber. Maria. É na porta do Hospital Geral do Estado, no setor pediátrico, que as famílias vêm em busca de informações sobre os pacientes, sobre as crianças que estão internadas. É o caso da dona Elisângela. A neta dela, Maria Valentina, de apenas 6 meses, está internada. E isso já faz tempo, né? Desde o dia 19, ela deu a primeira entrada aqui no hospital e agora voltou para cá, depois de passar pelo Hospital da Criança, está para fazer um exame. Qual é a situação da sua neta agora? Olha, a minha neta, ela teve 3 paradas aqui no HGE. Hoje, inclusive, teve 2 e também teve uma convulsão. Inclusive, foi minha filha que percebeu, porque até então os médicos estavam perto, a máquina apitando e eles não viram. Minha filha foi quem chamou, gritou, chamou por eles. Ela teve 2 paradas. E ela precisa de um exame de coração, que eles falam que... Ora, eles falam que tem alguém de férias, não pode fazer. Ora, eles falam que não pode porque ela está entubada, ela está sedada, ela está entubada, tem que sair da intubação. Tem outro exame que ela tem que fazer também, que é o exame broncocardiorrespiratório, que ela tem que fazer por causa do problema do pulmão que está fechando. Ela é um bebezinho de 6 meses. Eles não dão justificativa em relação a esses exames, por que não foi feito até agora, quando, nem previsão de quando vai ser feito? Não, falaram que só podia, hoje foi que falaram para minha filha que só podia ser feito quando ela saísse da intubação. Só que ela está com a pressão alta, ela agora deu glicose alta também, que ela não tinha nada disso. E ela está tomando vários remédios sem ter diagnóstico certo. O diagnóstico era pneumonia, até então, pelo que eu sei, os pulmões estão limpos, já está praticamente curada. E não sabe, eles não sabem informar do que se trata essas paradas que ela está tendo. Mas há suspeita de que seja algum probleminha no coração, é por isso que precisa desse exame para confirmar. Sim, há suspeita sim, porque os batimentos dela hoje foram para 300 e pouco, subiu bastante. Agora, qual é a preocupação de vocês, né? Esse desespero, porque ela está lutando contra... pela vida. Ela está lutando, no caso, pela vida, né? O desespero da gente é porque, assim, ninguém conversa com a gente, a gente social, a gente manda chamar. Eles falam que não pode chamar ela. Minha filha, ela está aí dentro já faz quase 1 mês, ela não tem muita cabeça e ela, às vezes, procura informações e eles, às vezes, não dão informação direito, né? Tá certo, estão cuidando dela, né? Porque é a obrigação deles cuidar, estão cuidando direitinho, tudinho. Mas a gente quer explicações, a gente quer um diagnóstico, a gente quer uma solução, porque eu não quero perder minha neta. E hoje, quando aconteceu a parada, colocaram ela embaixo de um ar-condicionado, a temperatura dela começou a baixar. Aí eu falei, tire ela de baixo. Minha filha foi quem puxou a cama e tirou debaixo do ar-condicionado, que é a segunda vez que eles fazem isso. Bom, tá aqui o desespero da dona Elisângela, que é a avó da Maria Valentina, de apenas 6 meses. O que que a família quer? A família reclama dessa questão, dessa falta de informações em relação, primeiro, ao diagnóstico da filha e a questão da realização desses exames. Porque a menina já está na UTI, está entubada e eles continuam, então, nesse desespero, no aguardo de informações e de saber o que ela realmente tem e que seja feito o mais rápido possível o procedimento necessário. Do Trapiche da Barra, Maria Maciel. Pois é, Maria, o desespero. Para a gente aqui tá difícil de a gente poder entender a situação e ver esse sorrisinho lindo que pode ir embora a qualquer momento por falta exatamente desse exame para saber o que é que ela tem. Em nota, a gerência do Hospital Geral do Estado esclarece que a bebê de 5 meses está internada na unidade de terapia intensiva pediátrica com um quadro de saúde gravíssimo e instável, o que impossibilita, neste momento, a transferência para o Centro Diagnóstico por Imagem da Unidade Hospitalar com o objetivo de realizar o exame de ecocardiograma, uma vez que o traslado coloca em risco a vida da paciente. A nota ressalta que a equipe multidisciplinar da UTI pediátrica está empenhada em estabilizar o quadro clínico da bebê para que o exame possa ser realizado o mais breve possível e reforça que o acolhimento à família está sendo assegurado pelo serviço social com apoio da psicologia. Tá? Após a estabilização, a paciente será submetida com segurança aos exames necessários para fechar o diagnóstico e dar prosseguimento ao tratamento. Difícil, né?